Modernamente, o sagrado, o religioso e a devoção são tratados por criadores da arte da dança. Em Conceição, do Grupo Experimental de Dança do Recife, a escolha foi pela Festa do Morro da Conceição, na capital pernambucana, onde as pessoas sobem ladeiras em direção ao divino, representado pela figura de uma santa.